aqui, Hulk! Eu vou comer o seu bolo! Não vai comer nada, super perseguição! Hulk acabar com o Homem-Aranha! Volta aqui, Hulk! A minha moto não é off-road, não, Ivan! Nem a minha é a melhor moto de todas! Então você é burro de ficar indo pra terra! Ai, meu Deus! Essa é uma perseguição que só a Homem-Aranha vai conseguir, só ele! Toma aqui! Não! Uou! Você ainda tem aqui? Ai! Homem-Aranha, tem que parar! Toma! Ai! Tem que parar, Homem-Aranha, cadê você? Tô aqui! Que? Hã? Não, Hulk, minha moto! A minha moto! Não! Hulk destruir a sua moto, Aranha! E agora, nunca mais você vai conseguir uma moto nova! Vou dar fora daqui! Ai, não, Hulk, não! Você destruiu a minha moto! Galera, o Hulk fez uma coisa muito big errada! Ele destruiu a moto do Homem-Aranha por nada! Eu acho que o Homem-Aranha vai ficar com muito ódio no seu coraçãozinho, uma coisa que vocês não devem ter, e vai acabar explodindo a moto do Hulk. Comenta aí o que ele pode fazer com a moto do Hulk, se ele pode explodir, furar os pneus ou simplesmente jogar dentro de uma piscina. Qual que é a trollagem mais legal que vocês acham? E agora vamos acompanhar essa aventura e já deixa aquele like pro YouTube mandar o vídeo secreto pra você, porque se você não dá like, o YouTube entende que você não gosta dos meus vídeos. Bora acompanhar essa aventura. Na verdade, nós já temos um compartimento, dois compartimentos de leite em pó, e nós somos os melhores bebês experientes. Mas por que vocês estão tudo hipnotizados? Vocês nunca viram uma fábrica de leite em pó, galera? Levem o mudinho do Wog Wog. Que foi? Que ele falou, bebê Sonic? Ele falou que parece que ele está sentindo que tem algum super-herói. Parece que é aqui que o meu filho fica. Eu preciso urgente que ele faça uma bomba pra mim poder me vingar do Hulk! Ai, aquele Hulk, filho da pai! O senhor ia filho? Pedir uma ajudinha pra mim! Exatamente, filho! Fico muito feliz que você esteja por aqui. O papai hoje precisa da sua ajuda. Eu sei que você é profissional em fazer bombas. Então eu preciso que você crie uma bomba super potente pra eu poder jogar na moto do Hulk, já que ele destruiu a minha! Nossa, mas que Hulk incrível, que produção, filho! Você é tipo Walter White das bombas! Isso, papai! Tem até uma foto ali que eu não sei quem que é aquela mulher, quem que é ela? Aquela mulher ali, filho, foi a primeira namorada do papai, a Gwen Stacy. Não, primeiro foi a Gwen, ela morreu, aí depois foi a Gwen. Entendi, papai. Eu nem sei quem é minha mãe. A Mary Jane, eu casei com ela, filho. Papai, agora vai pra lá que eu vou fazer a bomba e o bebê Hulk vai vir aqui pra gente construir ela. Tá bom, filho, eu vou ficar te esperando ali no clube que tem ali do lado. Eu não sei se você sabe onde é que é. É um clube onde tem... Essa moça, por exemplo... Eu vou pra lá. Ai, tá só esperar o bebê Hulk. Eu estou ouvindo tudo através desses gases aqui de cima, desses ar-condicionados. Ele tá em cima da nossa casa, do nosso barraco velho. Fala aí, seu bando de otário! Calma, cara! Você acabou com os poderes dos nossos amiguinhos! Agora eles estão dormindo! Sim,
sim, já fiz a maquina, fiz a galáxia, né? Tá, deixa eu pegar aqui. Essa daqui, né? Deixa eu ver, não tem mais. Não, essa aqui, ó. Ah, qual que é? Seu maluco! Agora a gente tá, deixa eu pegar a bomba aqui. Pronto, agora eu vou levar pro meu papai que ele quer fazer uma trollagem. Vamos lá! Yeah. Ai, cadê meu papai que não chega? Tô aqui, meu filho, Deus. Cheguei! E aí? Papai, fez a bomba? Olha só! Fiz, papai, fiz a boa aqui, pega ela aqui! Peguei. Pronto! Papai, ela é muito explosiva, você vai ficar maluco! Tá ótimo, filho! Eu vou acabar com a moto daquele incrível Hulk! Só não. Tá ali mesmo, só não deixa o bebê Hulk perceber. Valeu, filhão, valeu! Bota lá que eu quero ver, bota lá que eu quero ver! Que ótimo, vou botar aqui, legal. Tem que tomar cuidado pra esses capangas do Hulk não verem. Ótimo. Meu Deus! Papai, corre daí, corre daí! Vamos ver se o Hulk vai aparecer! Eu vou ficar aqui escondido. Vamos se esconder, papai! Ai, meu Deus, ai, meu Deus! Hulk sair do bar e agora pegar a sua moto. Aí, Hulkzão! Chega aqui! Ah, Homem-Aranha? Vou mostrar uma parada aqui, ó. Ah, você vai querer... Que isso? Ai, moto Hulk explodir! Ai, como que você conseguiu fazer bomba secreta de Hulk? Tchau, Hulk! Agora eu me vinguei! Yeah. Ai, não! Que trollagem na minha moto! Galera, eu fiquei de boca aberta com isso que ele fez. O bebê Hulk nem imaginava que ele ia fazer uma bomba pro seu próprio pai. Eu espero que vocês tenham gostado, deixa o like. E olha, que cor que é o Hulk? Verde, como muitas coisas verdes. Como alface, rúcula, e várias coisas verdes. Cenoura também, que é laranja, é uma coisa muito boa pra saúde e obedecer seus pais. Um beijo pra vocês, até mais e tchau!